Olá, bom dia para você. O Boletim Tempo, manhã desta quinta-feira, já começou. O incêndio criminoso tomou grandes proporções na noite de ontem no Santo Agostinho, zona oeste de Manaus. Segundo a polícia, o motivo seria uma briga entre vizinhos. Bruno Fonseca tem as informações. Olá, bom dia. É isso mesmo. O incêndio atingiu esta casa de alvenaria, localizada aqui na rua Santa Rita, do bairro Santo Agostinho, na zona oeste de Manaus. O fato foi por volta das 8h30 da noite desta quarta-feira. Ninguém ficou ferido, mas um homem identificado como Yoshio Martins, de 36 anos, foi detido e encaminhado ao 19º DIP sob suspeita de ter ateado fogo na casa em que ele era proprietário. Segundo o Corpo de Bombeiros, o fogo atingiu os telhados e os cômodos da residência. Aproximadamente 3 mil litros de água foram utilizados para apagar as chamas. Testemunhas afirmaram que o suspeito do incêndio criminoso já morou no local, mas tinha se mudado há pouco tempo para morar com a mãe, que reside aqui em uma rua paralela. O homem teria ateado fogo na casa depois de uma briga com outro vizinho por causa de um cachorro. No momento em que estávamos captando imagens, a mãe e o suspeito do incêndio criminoso, que já está solto, conversaram com a nossa equipe. Eu me sinto deprimida assim, mas mesmo instante eu é filho, né? Mãe já sabe como que é, né? Agora não sei o que que eu faço da vida. O homem já tinha passagens pela polícia por denúncias de vandalismo feitas pelos próprios vizinhos. Ele é usuário de entorpecentes. Bruno Fonseca para o Boletim Tempo. Em Parintins, as polícias militar e civil realizaram uma operação que investiga roubo de gado no interior do estado. Direto da delegacia, Tadeu de Souza traz mais informações. Bom dia, Tadeu. Bom dia, Priscila. Bom dia a todos que acompanham o Boletim Tempo. Priscila, nós estamos aqui na terceira delegacia interativa de polícia desde as 6 horas da manhã, quando começou uma operação aqui, a conjunta das polícias civil e militar. A operação se destina a combater o roubo de gado aqui na nossa região, o roubo e o abate de gado clandestino aqui na nossa região. Até o presente momento, foi preso Renildo Pinto da Silva, 32 anos. Ele é conhecido como Manícula. Ele é acusado de integrar esta quadrilha que vem agindo aqui na nossa região. Neste exato momento, os militares, a Polícia Civil e a Polícia Militar estão nas ruas cumprindo mandado de busca, prisão e apreensão aqui no nosso município. Esta operação é a continuidade daquela operação da semana passada que aconteceu em Barreirinha, que combate uma quadrilha muito organizada de roubo de gado aqui na nossa região. Volto com você no estúdio, Priscila. Obrigada, Tadeu. A gente fala de eleições porque os preparativos já começaram aqui em Manaus para o pleito em outubro. Nas ruas, muitos eleitores se mostram insatisfeitos. Na última eleição, mais de 600 mil pessoas deixaram de votar. Por isso, o TRE teme que o número de abstenções cresça ainda mais este ano. Há 6 meses das eleições de 2018, uma dúvida ainda é frequente para a população: quem são os candidatos ao pleito? No ano passado, a eleição suplementar para governador do Amazonas bateu o recorde de faltosos. Pelo menos 600 mil pessoas em todo o estado deixaram de votar. Isso é muito grave. Isso é a causa dessa política sem credibilidade que nós temos no país, esses escândalos enormes, e da nossa democracia, que está um pouco capenga, porque eles não representam a sociedade, na democracia representativa, os representantes não representam a sociedade, e também a sociedade não participa diretamente das decisões de governo. Segundo a Lei 13.165, vereadores, deputados estaduais e federais podem mudar de partido no último ano do mandato sem correr o risco de perdê-lo, desde que a mudança seja feita no período de 30 dias antes do prazo de filiação, que acontece 6 meses antes das eleições. A legislação é muito clara. Ela diz que você tem que, quem quer participar do pleito como candidato do pleito dia 7 de outubro, terá que desincompatibilizar o cargo. E terá que ter uma filiação partidária. José Ricardo deve ser candidato a deputado federal, mas optou por permanecer no Partido dos Trabalhadores. O deputado Luiz Castro, da Rede, entra na disputa pelo Senado e também permanece no partido. Eu vejo que cada parlamentar adota as posições que tem autonomia para adotar. Eu, no meu caso, permaneci firme no nosso partido, Rede Sustentabilidade. Os vereadores não foram contemplados com a janela partidária para as eleições deste ano.
Neste caso, o parlamentar precisa de uma carta de autorização do partido para poder fazer a mudança. Foi o caso do vereador Roberto Sabino, que sai do PROS para o PHS. Houve um entendimento, o presidente regional do PROS assinou uma carta, pedido meu, dizendo que não tinha condições de permanecer nesse partido e eu fui liberado, e graças a Deus. Eu não estou com medo de perder mandato nenhum. Os secretários e gestores públicos que pretendem se candidatar nessa eleição têm até o dia 7 deste mês para deixarem os cargos. Já os comunicadores vão ser escolhidos durante convenções que terminam no dia 5 de agosto. Hoje, o secretário de Segurança Pública do Estado, Bosco Saraiva, deixou a chefia da secretaria para concorrer ao governo este ano. Nas ruas, as opiniões sobre a política se dividem. Com uma expectativa muito grande, né? De mudança, que esses políticos venham fazer um bom trabalho. O povo está aqui para votar, para dar seu voto, mas é preciso que eles façam parte dele. Eles prometem várias coisas para as pessoas e acabam que não fazem nada, né? Então as pessoas já não acreditam mais no que eles falam. A eleição está marcada para o dia 7 de outubro. Para o Tribunal Regional Eleitoral, a expectativa é de que o número de abstenções e faltosos diminua com o transporte gratuito no dia da votação, o que não aconteceu ano passado. No interior do estado, professores, estudantes e pais de alunos reclamam da falta de aulas e de infraestrutura nas escolas. Mas depois de muita discussão aqui na capital, o secretário de Educação apresentou uma nova proposta para a categoria. Em Moés, quase 6 mil alunos da rede estadual de ensino estão sem aula por causa da greve. O reajuste salarial não é a única reivindicação. Os educadores pedem também a atenção do governo ao funcionamento básico das escolas. Nós já chegamos a um ponto que nada mais tem na escola, nada mais é para você ter um trabalho digno, né? Já em Presidente Figueiredo, 150 professores cruzaram os braços. Eles foram à Câmara do município para protestar contra a falta de acordo com o governo. A paralisação se estende por todo o estado. Depois de muita discussão, o secretário de Educação apresentou aqui na capital uma nova proposta para os professores. Repor em 15,63% a data base dos anos de 2015 a 2018. Manter o atual plano de saúde da categoria. Retornar o pagamento do Vale Alimentação dos Trabalhadores nas escolas para R$ 420,00 e de R$ 220,00 para os que atuam na sede da Seduc, suspender o desconto de 6% do Vale Transporte e promover verticalmente 3.561 professores que nos últimos 5 anos concluíram cursos de pós-graduação, com ganhos que vão de 12% a 55%. É o maior percentual de correção da história da revisão salarial no âmbito do magistério e é um aumento maior do que o que será concedido às outras categorias, exatamente porque a educação dispõe de um fundo de manutenção que os outros órgãos não têm. Na soma final, a gente passa de 40%. O fim da greve agora depende do entendimento entre as entidades que regem os profissionais da área da educação. De um lado, o CITEAM, que compareceu ao encontro com o secretário de Educação, recebeu dele as propostas do governo. Do outro lado, está a Associação dos Professores, a Asprom Sindical, que justificou em nota ter sido deixada de lado neste momento. O governo disse que essa é a última oferta. Caso a gente decida pela proposta que é apresentada e pela suspensão da greve, nós vamos continuar com o calendário de lutas. Caso a gente decida a rejeição da proposta e a continuidade da greve, nós continuaremos com o calendário de luta, porque a luta não para. Se a proposta for aprovada, as aulas retornam na próxima segunda-feira. Nenhum professor vai receber falta, mas o conteúdo precisará ser reposto. E a greve dos professores esquentou o clima na Assembleia Legislativa do Amazonas na manhã de hoje. É que o secretário da Seduc faltou mais uma vez a uma audiência com a categoria. Houve bate-boca entre parlamentares. O presidente da Aleã, deputado Davi Almeida, quase brigou com o deputado Vicente Lopes depois que 8 deputados pediram a cassação dele. Quem acompanha e traz os detalhes é o repórter Juscelio Paiva.
Olá, bom dia. Era por volta de 5h30 da manhã desta quinta-feira, quando os primeiros professores já se concentravam aqui na entrada do auditório da Assembleia Legislativa do Amazonas. O objetivo deles é ouvir o secretário de Educação do Amazonas, Lourenço Braga, que hoje deve comparecer aqui na ALE para também ser ouvido pelos deputados estaduais. Vale reforçar que o secretário deveria participar aí de uma reunião anteontem para dar explicações sobre o movimento grevista dos educadores aqui no Amazonas. Ontem à tarde, na sede da SEDUC, houve uma reunião onde o governo ofereceu um reajuste salarial de 15,53%, que foi recusado mais uma vez pela categoria que pleiteia um reajuste de 35%. Nós vamos continuar acompanhando, porque aqui o movimento é grande, uma fila enorme dos educadores, não só de professores, mas também funcionários ligados ao setor administrativo, merendeiros e também vigias. Mais detalhes sobre mais um dia de greve dos professores aqui na capital e também no interior do estado a partir das 10h50 da manhã na programação do Agora e a cobertura completa às 6h20 da noite num Jornal em Tempo. Eu volto com você aí no estúdio. Obrigada, Juscelio. Você que acompanha a programação da TV em Tempo, continue ligado, porque daqui a pouquinho, às 10h50, tem o programa Agora. A Márcia Lasmar já está no estúdio. Bom dia, Márcia. Hoje o dia começou agitado, né, Márcia? Agitado, Priscila. Infelizmente, com muitas ocorrências policiais. A gente vai trazer agora para vocês que estão aí acompanhando o nosso Boletim em Tempo, para você que está aí do outro lado acompanhando daqui a pouquinho o nosso programa da comunidade. Na ronda policial, a gente vai trazer que uma dupla foi presa depois de assaltar um carro com um casal no Parque das Laranjeiras, na zona centro-sul da capital. As vítimas tiveram o veículo recuperado meia hora após o crime no Novo Israel, depois de uma abordagem policial. A gente também vai trazer que um homem suspeito de integrar uma quadrilha especializada em roubos de casas e veículos na zona norte da capital também foi preso. Ele é conhecido como Homem Macaco, porque ele escalava os muros das residências. Ele ficava olhando dentro do carro que muro dava para ele escalar e, na maioria das vezes, todos ele escalava, viu? Nas ocorrências que ele acabava roubando as casas. A gente vai mostrar direitinho para você que está acompanhando aqui o nosso Boletim em Tempo. E ainda, um homem foi encontrado assassinado no Distrito 2 com sinais de tortura. Ele segue sem identificação. Hoje, no nosso programa da comunidade, na denúncia, a gente vai trazer a denúncia do Alfredo Nascimento. Os moradores de lá do Alfredo Nascimento denunciam a falta de infraestrutura e tem uma imagem de um carro que caiu em um buraco na via. Olha só, pasmem. É destaque de comunidade que a gente vai trazer. A gente espera por você. Inclusive, mande sua mensagem, mande seu vídeo pelo nosso WhatsApp, 994-21-7147. Daqui a pouquinho, a gente se encontra. Priscila. Obrigada, Márcia. Até amanhã. Essa edição do Boletim Tempo, amanhã, termina aqui. A gente volta a se encontrar amanhã às 10 horas. Até lá.